E mais de 475 milhões de animais são atropelados por ano em todo o país. A cada segundo, são cerca de 15 animais selvagens vítimas de atropelamento. Os dados foram divulgados pela Universidade Federal de Lavras. Uma cena comum em várias rodovias do país. Pequenos ou grandes animais se misturando aos carros. Em muitos casos, eles são atropelados, o que se transforma em risco também para os motoristas. A cada segundo, 15 animais são mortos nas rodovias em todo o país. Por ano, são mais de 475 milhões de bichos, de todo tipo de espécie, mortos nas estradas brasileiras. A região sudeste concentra a maior parte dos acidentes. O levantamento foi feito em um estudo da Universidade Federal de Lavras, que é atualizado todos os anos. Aqueles que tentam cruzar, eventualmente são atropelados. E tem aqueles que não tentam cruzar e ficam presos de um lado ou de outro. E aí eles perdem área de vida, perdem comida, perdem parceiros. Algumas medidas já se mostraram eficientes para diminuir os atropelamentos. Caso do Viaduto Verde, na BR-101, em Jardim Silva, no interior do Rio de Janeiro. Em Triunfo, no Rio Grande do Sul, essa travessia reduziu a morte de macacos bugio. Você tem vários tipos de estruturas de passagem de forno. Você tem as passagens de forno inferiores, que são as mais comuns, e você possui as passagens de forno superiores, para as mais arborícolas, que andam pelas copas das árvores e atravessam as nossas estradas por essas estruturas. Atualmente, existem cerca de 1.100 dispositivos de proteção nas estradas administradas pelo Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes. Mas também há outras soluções que podem ser implementadas. Redução de velocidade aonde deve ser feito, respeitar a placa de sinalização, entender que a fauna está no seu ambiente natural e que quem está ocupando esse ambiente somos nós e nós devemos respeitar essa estrutura.